I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone listen. And that's where I seem to mess up. But I never meant to hurt ya. I know it's time that I learned to treat the people I love like I wanna be loved. This is a lesson learned. And I hate that I let you down. And I feel so bad about it. I guess karma comes back around. Cause now I'm the one who's hurting, yeah. And I hate that I made you think, yeah, that the trust we have is broken. So don't tell me you can't forgive me. Cause nobody's perfect. No, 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 no. I'm not a saint, no, not at all. But what I did, that wasn't cool. But I swear that I'll never do it again to you. Yeah. Muito obrigada. Que é isso, Cláudia? Meu anjo, como é seu nome? Meu nome é Brícia Ellen. Hã? Brícia Ellen. Sério isso? Ainda tem esse nome, meu nome de verdade, que meu pai colocou. É lindo o nome, é um nome lindo. Uma obrigada, mulher linda, obrigada. Uma mulher segura. Quantos anos você tem? Tenho 19 anos. Uau! Você com 19, tu já tá assim, filha. Imagina só com 22, que é a minha idade. Por isso não, que eu tenho 17. Olha como eu me comporto. Comporto como uma criança. Olha, a verdade é o seguinte. Estamos finalizando as escolhas. Nenhuma avaliação técnica a se fazer não é necessária. A mulher é um arraso, sucesso. Vou interromper você. É isso aí. A gente quer que você faça uma escolha, porque a gente quer ser objetivo, a gente quer ser prático e brau e prolixo. Obrigada e volte sempre. Que é isso? Ela já tá em vantagem. Deixa eu lhe dizer uma coisa para sua instrução. Eu não posso mais, eu tenho 12 pessoas no meu time. Se eu pudesse, eu teria 12 vezes você. Eu fico super lisonjeada. Que é isso? Imagina, Lulu falar uma coisa dessa. Pra mim é a maior alegria da minha vida. Eu quero você, eu quero você. E outra, eu quero gente, você para levar para final, hein? Você é uma grande artista. Você já nasceu com esse dom de cantar. E você já foi aperfeiçoando, mesmo com pouca idade que você tem, já é uma profissional, canta muito bem, a voz muito bem colocada, forte, na hora que tem que ser. Todo mundo já sabe disso. Assim, temos um estilo diferente e eu acho que o meu papo... Oh! Eu vou escolher o Michel. Ah, que bacana!